Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas, episódio 9 da terceira temporada de The Kardashians. Estamos próximos do final da temporada e esse episódio se chama Sinta, Negocie e Se Cure. A descrição tá escrito assim: Kim relembra seu passado. Eu só sei que, gente, eu fiquei sem entender o título. Sinta, negocia e se cure. Eu acho, Star Plus, duas vergonhas que você tá passando. A primeira, essa tradução tá errada. A segunda, três temporadas cobertas por este canal e nenhuma publi? Ah, ô, vou te contar, viu? Muito prazer, eu sou Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas. E tudo pau, que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga-me em todas elas que formam um ecossistema e você automaticamente se torna um cristal. E é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Gente, esse episódio já começa com o meu lovezinho, a Beiçuda. Notas para o look da Beiçuda, porque eu gosto, mas também não gosto, tá? Eu gosto da botona, a saia. Eu não sei, no calor de Calabasas, se cabe. Mas assim, a Beiçuda tava bem diferente nessa época do que ela tá hoje em dia, né? Hoje em dia ela é aquela vibe assim, ai, menina risonha, que rica e sonha. E aí ela já tava assim, ai, you guys, I love rock and roll. Eu gosto de ver esse contraste, mas eu prefiro essa Kylie. Ai, não sei, né? É porque a Kylie hoje em dia tá meio blasé. E eu não gosto disso. É que pelo menos tinha um pouco mais de personalidade. Enfim, ela foi lá porque ela vai ser a MUA da Courtney hoje. O que é MUA? É Makeup Artist, as iniciais. E a gente sabe que a Kylie maquia bem, né? A bicha é talentosa. Diferente de umas por aí, a marca dela tem propósito, porque começou com a paixão do nosso cristal beiçudo. E aí ela deita na cama da Courtney e acha um cérebro de borracha, que é esse que você fica apertando. Ela falou assim: Courtney, o que você faz com isso? Isso é um brinquedo para adultos, né, Courtney? Não, é só um cérebro de apertar. Ela é tão doidinha, né? Ai, she's so crazy, I love her, you guys. A Kylie tem um discurso pronto que eu não aguento. Ela vira pra lá no confessionário e fala assim: hoje eu vou fazer a maquiagem da Courtney, porque me and my sister, we have such a special bond. Kylie, todas as irmãs, você fala que você tem um elo especial com elas. Kendall, Kendall is my big sister. Chloe, we and I, we are the funniest together. Such a special bond. Me and Kim, we are twins. Such a special bond. Ai, Kylie, deixa de ser safada. A Kylie, olha, ela só tempera, entendeu? Mas ela não mastiga. E aí, eu tava amando esse episódio, né? A Chloe chegou lá do nada. A Kylie fica assim: nossa, o que, que será que a Chloe vai falar? Aí a Chloe vai e chega. Nossa, a deixa perfeita, né? Aí, beleza. Pipipi, popopó. Nossa, tô amando esse episódio. Vai ser descontraído? Nhaua! Esse é o fatídico episódio que a Kylie começa a falar dos beauty standards, you guys. Que é, ai, os padrões de beleza. Ai, gente, precisamos problematizar. Eu sou tão militante agora, que eu sou TikToker. Ai, que preguiça. Gente, olha, a minha crítica não é sobre a Kylie falar sobre os padrões de beleza, não. Não é isso, né, filho? É sobre ela estar falando sobre isso depois de ter monetizado, mentido, e agora, tarde demais, ela quer reparar os erros do passado? Não, né, fia? Já que você é tão bom em se fazer de sonsa, continue sendo. Para que você tá passando vergonha. A menina toda plastificada. Gente, nunca fiz nada na cara. Só eu coloquei fillers. Aí, quando ela fala fillers, você pensa, ai, beleza, só a boca, né? Esse queixo aqui dela é natural. Não. É fillers também. A menina com a cara deste tamanho, toda inchada. Nunca fiz nada na cara, fia. Não necessariamente você precisa passar a faca na cara pra falar que você fez alguma coisa, tá? Eu sei que tem procedimentos menos invasivos e ainda assim, são procedimentos, Kylie!
Nossa, como consegue ser tão sossa? Pobre menina rica. E aí, a Kylie lá dando o discurso e a Courtney. E a Chloe do nada aparece na banheira só escutando as irmãs. Eu acho que a Chloe é esperta. Porque assim, vou participar dessa discussão? Talvez. Quero aparecer pouco pra passar menos vergonha? Com certeza. A Chloe passou por maus bocados, a gente sabe, principalmente por causa da pressão estética, né? Por ser diferente das irmãs, que aqui que a Courtney são muito parecidas. A Chloe tem não só a personalidade, como a constituição corporal diferente das irmãs. Não, e o pior, a Kylie fica, ai, que as pessoas ficam nessa narrativa que eu era uma criança insegura. Fia, você que criou essa narrativa. Que, ai, um menino falou dos meus beiços, aí eu fui lá e fiquei traumatizada, coloquei beição, virei nossa pobre menina rica, cristal beiçudo. Fia, você que criou essa narrativa, não foi a gente? Claro, a gente veio lá no início do reality, do Keeping Up, que a senhora já era bem soltinha, uma criança confiante, leonina, né? Mas você falar que as pessoas inventaram? Aí você tá se fazendo de sonsa, quando você deveria fazer de sonsa, não se fez. Eu, sinceramente, acho que elas não estão nesse direito de falar, não. Sabe por quê? Gente, as mulheres tudo plastificada. Vendeu esse padrão de beleza e agora, ai, a gente não te fez. E outra, a Mama Cris, ela não é inocente. Ela foi tóxica, assim, com a Chloe. Porque as irmãs já conversaram assim, nossa, que não sei o quê. Que a Mama Cris já até falou que eu deveria fazer uma cirurgia no nariz. E as irmãs, tipo, super natural. Nossa, é mesmo, também lembro. A Kylie, do nada, vira e fala assim, ai, que vocês ficavam falando da minha orelha, de abano, etc e tal. Ei, eu não gostava. E tipo assim, eu nunca reparei na orelha da Kylie. E eu já sofri muito com isso durante a infância também. Não que minha orelha era de abano, mas que era grande. Hoje em dia ela tá proporcional. Se bem que, gente, que tem, né? É só uma orelha. Ai, enfim. Aí a Kylie vira e fala, não, que Stormy Baby tem a mesma orelha que a minha. E eu, sinceramente, luto para que ela vive um mundo melhor. E que não sei o que... Kylie, ninguém nunca reparou na sua orelha. Olha o tamanho do seu beiço. Você acha que a gente vai reparar nessa sua orelha? É lá que hoje em dia eu sou mais confiante, que eu coloco o cabelo pra cima. Nossa, tapete vermelho, eu vou com um cabelão aqui pra cima mostrando minha orelha. Orelha empoderada do nosso cristal beiçudo. Ai, gente, é cada coisa que eu sou obrigado a falar aqui nesse canal, que sinceramente... E a Kylie vira e fala assim, não, porque uma amiga minha tava falando que ela me... admira muito, né, do jeito que eu lido com as coisas lá no Instagram, que todo mundo fala de mim. Essa, my friend, é a Jordan. Porque se tem mais de um ano que vocês estão juntos, eu falei aqui nesse vídeo. Conta pra gente, vai. E outra, eu amei a make, viu, da Courtney. Mas a militância, eu vou estar deixando passar sim, porque hoje não, né? Ai, que não, não precisa, amore. Guarda pra você, tá? Aí depois a gente vai pra um evento, que eu não entendi de quem que era o evento. Ficou mostrando um monte de coisa, umas piscinas, umas mulheres mergulhando na piscina. Mama Cris chega belíssima de amarelo. Eu amo quando a mami usa cores. Já a Courtney... A roupa dela, ela bateu no liquidificador e vestiu. O evento era dela. Pra que ela foi desse jeito, gente? A menina é bonita, sabe? O que dizer, né, dessa roupa da Courtney? Do nada, eles estão batendo um açaí. Aparece a Charlie do milho. E aí, ó, a Miranda Kerr, eu gostei, que eu gosto dela. As moças na piscina, coitada, é a única coisa que eu fiquei pensando, tipo, para quê? Sabe? Depois aparece um fã, porque assim, a Courtney adora fazer uns eventos e chamar Deus e o mundo, né? Pra ver se enche. O cabelo do fã, tudo bem, né? Eu sou descolorido e tal, cabelo ressecado. Mas, gente, o desse fã, ele passou o cabelo na régua, no gel... Tá parecendo cabelo de plástico. A Courtney de novo vem com esse discurso. Não, que eu estou procurando a minha nova paixão na vida. Que eu preciso de algo que seja só meu. Que eu estou buscando a minha identidade.
Muda o discurso, amore! Agora vamos para a Kika, né? Nossa protagonista. E a Kika, gente, eu já tinha prestado atenção, mas nesse episódio ficou mais evidente ainda que a Kika é acumuladora. E eu acho tão engraçado que a Kika tenta ser assim, ai, gente, como a gente. Ela tem um galpão cheio de roupa, parada, e ela fala assim, não, porque organizei tudo isso aqui, gente. Tudo aqui é organizado, catalogado, tem foto, organizado num aplicativo. Kika, você quer fazer a gente acreditar que foi com as suas próprias mãos que você foi lá e organizou, catalogou, tirou foto de tudo, colocou num aplicativo? Você é delusional, né? Demais. Não. E aí tem uma parte que ela pega um sapato e fica assim, esse sapato aqui, a Victoria Beckham usou, eu fiquei obcecada. E aí eu tive uma escolha difícil, pagar aluguel ou comprar esse sapato. Comprei o sapato, you guys. Mona, você é maluca? Com todo respeito. Kika sofrendo de pagar aluguel. Que aluguel? Que aluguel? Ah não, gente, não dou conta. Força, viu, guerreira? Força. Aí ela, essa roupa aqui, ó, eu guardei porque eu tava com essa roupa quando o príncipe me expulsou do palco dele. Essa parte eu gosto, né? Ela é debochadinha, né? Depois do SNL saiu outra Kika. Não. Que o Kanye, gente, tinha 32 galpões. Depois que a gente ficou junto, eu reduzi para 3 galpões. Nossa, como ela é eficiente! 32 galpões de muamba para 3 só. Só 3 galpões de muamba. Olha, Kika, realmente... Não. Você, assim, é a mulher salvadora, né? Aí, as desculpas que ela usa. Imagina os 16 anos da Norte. Ela colocando isso como lembrancinha na festa de aniversário dela. Fia, você acha mesmo que a Norte vai ficar distribuindo camiseta surrada do Kanye? Skims. Ai, toma aqui a calcinha da minha mãe. Quiser mais, olha aí na revista da Demilos dela. Aí ela joga uma camada mais profunda, né? Pra ver se ela passa menos vergonha, falando assim. Eu acumulando todas essas coisas é como se eu pudesse me apegar mais à parte do Kanye que eu conheci nessa época. É como se fosse a minha cápsula do tempo. It's my time capsule, you guys. Gente, são tantos níveis de absurdo que eu acho que o maior, além dela sofrer pra pagar o aluguel, né? É o fato dela ter galpões guardando camiseta e moletom e falar que é pras filhas. Ah, essa camiseta aqui, ó, tá escrito Chicago ao invés de Champion. Chai Chai vai a mais. Não, tem uma parte que é só de calçado de criança. Kika, doa, sabe? Você já é rico o suficiente. Às vezes, nessas horas, eu até entendo a Courtney criticar. Quem te critica? Paga o seu galpão. Mas assim, pra quê, Kika? A Kika é meio, sabe, doidinha. Ah, ela é muito she's so crazy, mas I love her, né? Depois a gente vai para o encontro de Courtney e Chloe, porque elas vão passar por um detector de mentiras. É um quadro que tem no YouTube da Vanity Fair. Eu só acho engraçado que a Courtney fez 8.350 perguntas pra Chloe, e quando chegou a vez da Chloe, mostrou 3 perguntas. As perguntas: se divertiu no meu casamento? Sim. Gostou do meu vestido? Aí a Chloe... Não. Aí a moça falou que o resultado deu inconclusivo. Diz a Chloe que preferia ter visto a irmã com aquele vestido de casamento no pós-casamento, na festinha, não no casamento. Aí ela pergunta assim, eu mudei meu estilo pós-avas? E a Chloe, sim. Sou a mais engraçada? Não. Aí a Courtney pergunta assim, você gosta do meu estilo mais agora? E a Chloe, não sei se é uma pergunta de sim ou não, sabe? É o seu estilo e tudo pau. E aí a Courtney, assim, você vê que ela é muito preocupada com o que os outros pensam, né? Diferente do que ela mostra. Ela fala assim, ah, vocês falam bosta das coisas que eu posto no Instagram? A Chloe, com certeza. Tem alguma conversa de família sem mim? E ela, não. Nossa, eu amei que ela só tava querendo fazer barraco o tempo inteiro. Meu Deus do céu, como o cristal sem glúten é a Ariana, né?
Como que pode? Você prefere sair mais com a Kika que comigo? Aí a Chloe é muito esperta, que ela falou assim: eu só acho que você está num lugar diferente da vida. Porque antes, a Courtney era YOLO, né? You only live once. Você só vive uma vez. E a Kika que era mais preocupada. Hoje, a Kika é assim: ai, tem que enterrar um corpo, bora. Aí a Courtney seria a que pergunta assim: quem morreu? Onde a gente vai enterrar esse corpo, ó? E aí elas trocam de lugar. Ah, não. Antes, ela pergunta assim: você tá dormindo com o Tristan? E a Chloe fala: não. Não, meu amor. Aí depois a Chloe faz 3 perguntas que eu achei assim, sem graça, viu? Aí a Chloe: o que você guarda do seu cofre? Tem brinquedos sexuais lá? E ela: não. O Travis tem um fetiche pro seu pé? Ela: ai, talvez. Que perguntas são essas, gente? Não, faltou um roteirista, né? Eu amei essa pergunta: você odeia alguma de suas irmãs? Irmãos, né? Porque tem o Rob. Aí tem uma tensão aí, né? Fecha a tela. E a Courtney fala: não. Yeah. Agora, you guys, a gente vai para o restaurante do Caveirão. Lá, comida de caveirão é o quê? Ar, barata e terra, né? Mas parece que eles estão fazendo uma comemoração pro aniversário do Trotz. Que assim, né? É mais um escorpiano que entra pra família. O escorpiano que importa? Cadê? Cadê entrando pra família? Aí chegou a Alabama, que, cansada de copiar a Kylie, agora quer copiar a Chloe. Elas estão com o cabelo parecido e a roupa parecida. Aliás, a roupa parecida não, né? É a mesma roupa. Essa surpresa foi organizada pelo Lando, porque ele não pôde ir em alguma coisa que teve pro Travis. Não sei se foi aniversário passado. E ele pensou assim: Courtney, e se a gente fizesse uma festa de aniversário surpresa? E o que que a Courtney disse? Yeah. Eu tava muito feliz, mas a felicidade, ó, o gráfico da felicidade, ó, ascendente, né? Tipo, ai, beleza, uma festa de aniversário, comemoração, confraternização. Aí desceu, porque chegou o Machine com rato. E foi só piorando, gente. Foi só piorando. Por quê? Fedidos, né? Eu não gosto de gente feia e nem fedida. Mas o Machine Cão Rato, ele tava com uma gola V. Gente, eu tenho asco de gola V. Gola V colada. Eu não gosto de roupa colada, eu não gosto de roupa cavada em homem. Ai, acho muito tech. T-A-C-K-Y. Que eu tô assim agora. B-R-E-N-O-M-O-R-E-R-U. Breno Moreiro. S-E-I-N-S-C-R-E-V-A. N-O-C-A-N-A-L. Se inscreva no canal. Porque queremos 500-MILINCCRITOS. 500 mil inscritos. E assim, o Travis, ele realmente foi surpreendido. Um escorpiano ser surpreendido, gente, é muito difícil. Porque a Courtney chegou hiper arrumada. E o Travis chegou com roupa de academia. E aí o Travis: baby, obrigado. Obrigado pela surpresa. Aí todo mundo levanta. Assim, eles não são inocentes, né? Fizeram no restaurante do Travis pra divulgar o restaurante. Depois que acontece a surpresa, quem é que chega? Kika Darsha do Oeste. E aí ela dá o presente de aniversário pro Travis cantando. Que agora ela desbloqueou essa skin cantora, né? E ela: happy birthday. Brincadeirinha, Travis. Eu acho engraçado que atrás da Kika, enquanto ela tá dando presente, tá lá o Machine Cão Rato. E ela falou assim: ai, talvez a gente devia gravar alguma coisa, né? Agora que eu tenho um CD. Kika, você tá sendo contraditória, né? Não é você que, ai, pra mim é importante que o homem seja cheiroso. Você vai aguentar ficar no estúdio fechado com a caatinga, o futum do Machine Cão Rato? Espero que não. Aí vai, aparece quem? A Megan Fox. Fiquei feliz. Apesar de que a Megan Fox, depois que ela voltou com o Machine Cão Rato, eu acho que ela tá numa vibe bem estranha. Ela voltou pro Instagram. E ela fica postando umas fotos meio ninfa.
Só que você vê que ela não tá bem da cabeça. Tipo assim, a vibe que ela passa, entendeu? E eu acho que ela tá fedida. Eu acho que ela tá fedida porque ela voltou com o Machine Gun Rato. E eu acho que o CC dele baqueou a coitada. Ela não tá conseguindo, ó, fazer sinapse. Os neurônios estão tudo assim, ó. E como se não tivesse fedendo o suficiente o recinto, aparece a Edson Reis com o Omar Fede. Gente, eu tenho vontade de pegar uma escova e passar na cara dele, assim, ó. Nossa, que menino encebado. Tem muita gente cebosa nesse aniversário, exceto o Caveirão. Eu acho que ele tem cheirinho de limpo, viu? Se a vigilância sanitária passasse nesse restaurante, eles iam chegar com a bola de demolição da Miley Cyrus, porque é a maior concentração de fedidos de Hollywood por metro quadrado. Ainda bem que acabou, porque agora a gente vai pra Kylie, Kika e Sem Sal. Kylie estava chegando no carro que ela saiu com a Jordan Woods. Tem vídeo aqui no canal. Aí eu tô tão feliz com essa reunião das amigas, né? A Kylie e a Jordan, assim, somos amigas? Somos irmãs? Somos irmãs. Somos amigas. Somos mulheres. Eu gostei que a Kika, cheideira, de leve, tá? Discretamente cheideira, porque ela tá com uma camiseta da Sem Sal. E o jogador de basquete que a Sem Sal namorou, porque você sabe, né, gente? She's a weirdo. She's such a huge tomboy. She's into sports. Olympic blood. Inclusive, saiu lá no canal da Blogs ela visitando BH, né? E, ai, gente, a Blogs é fã da Kendall, né? Nossa amizade poderia ser aqui, né? Mas como ela gosta da Kendall, eu desço um pouquinho a barra. Porque eu também não posso dar essa confiança pra Blogs. Mas aí a gente fez altos passeios aqui em BH, foi tudo. Aí a Kylie tá lá no closet da Kika, que parece um showroom de loja. Sabe quando você vai alugar aqueles vestidos de festa? O closet da Kika. Sempre tem uma amiga impaciente que tá escornada no sofá, sem sal. E aquela amiga preocupada que tá esperando você experimentar o vestido, que no caso aqui é a Kika. E aí a Kika falando, né, pras Jenner que ela tava visitando o galpão do Kanye justamente no dia que ia concretizar, finalizar o processo de divórcio. E as duas, assim, compenetradas. Porque você vê a Kylie, linda, maravilhosa, e a Sem Sal, o que tenho a dizer, né? E aí, eu acho engraçado porque a Sem Sal jura que ela vai tomar o posto de Anaí, psicóloga da família, tal qual a Chloe já ocupa. Querida, que experiência de vida você tem pra dar conselho? Enquanto que a Kylie tá escutando a Kika com atenção. A Kylie é uma ouvinte muito ativa. Inclusive, ela falou assim, I really vibe with my sisters. Nossa, minha vibe é indescritível com as minhas irmãs. E eu sinto que eu e Kika somos gêmeas. Somos mulheres. Somos amigas. Somos irmãs. Somos gêmeas. Somos irmãs. Somos amigas. Somos mulheres. Ai, eu tô doido pra saber se a Jordan vai aparecer no The Kardashians próxima temporada, né? E assim, a Sem Sal desarrumada, sem o glam dela, qualquer coisa. A Sem Sal, quando ela faz o glam e ela passa o batom aqui, eu fico pra morrer, gente. Eu odeio! Odeio! Que maquiagem feia! Essas roupas cor de estrume, nossa senhora, insuportável. Enquanto a Kylie, a cara dela tá com três etnias diferentes, né? Nossa senhora, é tanto bronzer que ela colocou na testa, mas ainda assim eu prefiro a Kylie. Nossa senhora, o cabelo da Kylie tá bonito. Ai, a sensação sempre fica com essa... Ai, parece que tá indo pro aeroporto o tempo inteiro, sabe? Ai, qual que é seu estilo? Aeroporto. É nessa parte que elas estão falando sobre o lema de vida, que é feel, deal and heal. Que em inglês super rima, que é feel, sentir, deal, que é resolver, não negociar, como a Star Plus traduziu, e heal, que é se curar. Então, a gente vai ter sentir, resolver e se curar. Nossa, não rima nada. Mas tudo bem. E olha, Star Plus, eu não só estou divulgando reality, como estou ajudando na tradução dos episódios. E ainda assim, nenhuma publi. Ingratidão, né?
que fala. Logo em seguida, temos Chloe fazendo seu glam, tal qual a dona Florinda. E logo em seguida, ela aparece prontíssima junto com a Mami. A Mami, ela tá parecendo aquele Pokémon que é um passarinho que tem uma nuvem em volta. Se o nome dele é que agora eu sou muito jogador de Pokémon Unite, né? Quem quiser me adicionar, Breno Moreira, tudo minúsculo. Vamos jogar, gente. Aí a Mama Cris aparece toda de preto e também incomodando esse ombro caído. Enquanto que a Chloe... Quantos quilos de cabelo estão na cabeça da Chloe? Eu não entendi. Mas também ela tá com um macacão Jean Paul Gaultier, eu achei barato, tá? Eu sei que é Jean Paul Gaultier, né? Uma grife, etc e tal. Eu achei muito volumoso e solto. Tanto é que ela se mostra incomodada, que toda hora ela fica arrumando o macacão, que é tomara que caia. Eu achei bem cafona a roupa dela. Mas assim, a Chloe, o estilo dela, a gente sabe que... Fica ali uma coisa mais acessível, né, no Brasil, uma coisa mais mulher de pagodeiro, mulher de jogador. Eu amo, tá? É mais, assim, próximo da nossa realidade, não é nem melhor nem pior, apenas diferente. Isso porque elas estão todas arrumadas porque elas vão pro People's Choice Awards, que é um prêmio lá dos Estados Unidos, e elas foram indicadas a melhor reality show e a Chloe como melhor estrela de reality show. Você vê que a Chloe tá sofrida, né? Tá na época do Natal, a True vem, tá quase o tamanho da Chloe já. E aí a Chloe fala que tá dando tudo errado. Um pedaço do cabelo dela já ficou pra trás. Ela foi costurada na roupa. E uma pessoa foi lá cumprimentar ela, eu acho, e levou uma parte do cabelo fora. Não fez falta, né? Que esse tanto de cabelo. E aí, na hora que ela vai receber o prêmio, um pouco antes, ela tem vontade de fazer xixi. E lembra que a roupa tava costurada, né? Ah, não, mentira. Ela falou que não ia beber nada de água, mas quando ela tava pronta pra receber o prêmio, quase, ela foi lá arrumar o cabelo. E aí a Mama Cris subiu sozinha e falou assim, meu Deus, cadê minha filha? Enquanto a Chloe, em vez de dar uma apressada no passo, não. Eles só gravaram a Chloe caminhando assim, ó, até chegar ao palco que parece que não terminava. Aí deu um blackout, voltou a Chloe, ela subiu lá no palco, tipo... Gente, nossa, muito obrigada, etc e tal. Eu acho que, pelo tanto de perrengue da Chloe, coitada, é perigoso ela ter voltado pra casa careca e pelada. Porque a roupa mal tava se sustentando, o cabelo... Ela foi pro trailer, gente, ela saiu com um tufo de cabelo na mão. Dava pra fazer peruca pra três mulheres ali com esse tanto de cabelo. Olha, gente, está na mão da Mama Cris. O que, que a Mama Cris vai fazer com isso? Ah, não, esses cabelos é caro, né? Tem que guardar, esqueci. Desculpa, gente, que eu não uso esse tanto de cabelo, né? Então não vou saber. E aí, somos amigas, somos irmãs, somos mulheres. Agora elas estão na casa da Courtney. A Chloe chega com um moletomzinho e a Kika também. Enquanto que a porca da Courtney tá com o sapato em cima da cama. Eu e Chloe ficamos incomodados nessa parte, né? E aí, sabe pra que a Courtney chamou... Todo mundo lá na casa dela chamou a Kika pra ter uma segunda parte da conversa do casamento. Isso porque ela não se importava muito com esse assunto. E chamou a Chloe pra servir de intérprete quando ela achar que ela tá se expressando de maneira longe do que ela queria que a Kika entendesse. E aí a Chloe, né, nossa psicóloga, falou que ela entende as meias palavras da irmã e consegue formular uma frase inteira. Diz a Courtney que quer aprofundar a conversa, porque ela achou que a primeira conversa foi muito rasa. Eu acho que foi só um jeito de se colocar acima da Kika. Ai, Kika, nossa, se você não sabe o que te motiva tanto, então você não tem controle da sua cabeça. Então você está refém daquilo que você nem sabe o que é. E a Kika, mas eu gosto de ser competitiva, ambiciosa. Isso é ruim? É ruim, Courtney. Ou você que tá acostumada a ser desleixada, acomodada... Ela não falou isso, não. Ou você que tá acostumada a ser desleixada, acomodada... E se incomoda quando eu vou atrás das coisas? Eu achei uma conversa sem sentido, tá? Foi de nada pra lugar nenhum. Eu acho que a mensagem que a Courtney queria passar é que a Kika é tão competitiva que ela esquece de deixar a família acima de tudo. Courtney, esse discurso de família acima de tudo, cuidado, viu?
cuidado, tô te achando estranha, porque isso parece um discurso que, graças a Deus, o Brasil já está livre. 8 minutos ali, de nada com nada. E aí, já temos o final do episódio. Terminou sim, lá embaixo. Mas eu combinando com as minhas irmãs que eu gosto. A Courtney, eu tô com um pouco de ranço dela, não vou esconder. No final, aparece a Mama Cris olhando umas coisas de Natal, falando que tava procurando um presente pra dar pro povo. A Courtney sendo cancelada pela collab dela, porque ela foi embaixadora de sustentabilidade de uma marca. A Boohoo. E depois tem a Kylie falando sobre o processo de mudança do nome do filho dela de Air para Wolf. E esse último problema, não entendi do que se trata. Quando eu terminei o episódio, achei que não tinha cena pós-crédito. E a Chloe adora falar da xereca dela, pois o assunto é xereca dela no pós-crédito. Aí ela fala que quando ela era mais cheinha, ela se empoderou da zoação que o povo ficava fazendo. Por quê? Por causa da pata de camelo dela. Agora, a xereca dela chama Camille com C, não é com K. Mas agora a Chloe tá com a xereca magra? Uai. Ex-xerecuda? Não aceito. Só aceitamos xerecudas aqui no canal. Gostaste desse episódio, gente? É o ápice pra mim. Foi essa cena pós-crédito que eu não sabia, tá? Foi em tempo real. E no mais, muito obrigado pela sua companhia, meu cristal. Amo você. Obrigado por todo o apoio. E te espero no próximo vídeo, neném.